Oi, pessoal, eu sou a Dani e esse é o canal Vida de Autista. Bom, hoje eu vou falar um tema que, para mim, sinceramente, eu pensava que estava super resolvido, até que eu percebi que não. Então, a gente vai falar hoje sobre o laudo médico, o laudo que vai atestar realmente se você está dentro do espectro ou não. Bom, então a gente vai falar do peso, né? Vamos colocar esse peso aí entre aspas, né? O peso do laudo médico. Então, aquele, como se fosse aquele carimbo, né? Que fala assim, aprovado. Gente, é uma coisa tão interessante, né? Como o nosso subconsciente, o nosso cérebro, ele tenta nos enganar, ele tenta, às vezes, nos proteger também. Enfim, são muitas artimanhas, né, que o nosso subconsciente faz tentando aí nos proteger, mas ele tenta nos proteger de acordo com as nossas crenças, né? Com tudo que a gente aprendeu, que a gente trouxe de vivência, das nossas experiências, na verdade, né? De como a gente vê a vida. Então, por isso que é tão único, né? Essas experiências, porque cada um vai ver de um jeito, estando dentro do espectro ou não. Então, gente, eu tô com a garganta um pouquinho ruim, tá? Então pode ser que eu fique tossindo aqui ao longo do vídeo, tome bastante aguinha. Tô gravando esse vídeo aqui sexta-feira, né? Levantei cedo, tive insônia para variar. Tô aproveitando o silêncio. Bastidores, né, da vida real. Então, gente, olha que coisa interessante. Eu tive o diagnóstico em 2017. Esse diagnóstico foi assim libertador, como eu já cansei de falar aqui várias vezes. Eu não tive problema nenhum, nem em aceitar, em entender. Pelo contrário, eu senti um alívio enorme. Porém, eu nunca quis o laudo. A minha terapeuta, né, sempre falava: olha, agora a gente vai buscar o laudo, né, para você ter todos os direitos e blá blá blá. E eu fiquei sempre postergando isso. Até que, nesse momento da minha vida, né, eu realmente decidi encarar. Então, o que mudou, né, de 2017 para agora, 2021? As minhas vivências, a forma de encarar as experiências e a autoaceitação. Então, a autoaceitação, gente, é algo que não acontece da noite para o dia. Mesmo eu que aceitei o diagnóstico, né, eu ter um papel, né, um papel que realmente fala assim: olha, você realmente é deficiente, você tem uma deficiência, você é frágil, é isso que vem no nosso cérebro. Você é incapaz, você tem algumas dificuldades ou você tem todas as dificuldades, isso tudo vai depender de cada um. Então, para algumas pessoas, ter esse laudo, né, ter essa comprovação, ter esse diagnóstico, é algo que coloca em xeque muitas coisas. E isso mexe muito com o nosso subconsciente, com memórias que a gente não quer olhar, sofrimentos, dores que a gente teve ao longo da vida, principalmente quando esse diagnóstico vem tardiamente, né? Como é a maioria dos casos aqui, quem me segue no canal, quem me segue no Instagram, inclusive se você não me segue no Instagram, arroba Vida de Autista. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Então, gente, eu não percebia, né? A minha terapeuta, obviamente, percebeu, claro, e ela deixou que eu interiorizasse isso, né? Eu realmente quisesse isso. Tanto que o último vídeo que eu fiz foi sobre a minha contratação PCD. Então, assim, gente, falar para vocês que foi fácil eu aceitar isso, não, deu um nó na minha cabeça que eu não, sinceramente, eu não esperava que isso acontecesse. Quando eu peguei o laudo, né, que realmente falou, inclusive vou deixar aqui o link
do Instagram do Dr. Daniel, psiquiatra, gente, um amor. Ele não atende plano de saúde, só particular, tá? Quando eu fiz a consulta, que foi mês passado, outubro, na verdade. A gente já tá em dezembro, né? Tá correndo muito rápido. Eu paguei R$ 600, tá? Ele aceita cartão e parcela de duas vezes, se você quiser. Então, eu estou fazendo esse vídeo agora, em dezembro de 2021. Então, pode ser que esse valor, quando você veja esse vídeo, pode ser que esse valor seja diferente. Por que que eu fiz com ele, tá? Eu não procurei um médico da Unimed, o que que aconteceu? O ideal, gente, é que você sempre procure um médico, psiquiatra, um neurologista que o seu terapeuta confie, né? Que o seu terapeuta sabe que essa pessoa não vai te maltratar ou não vai pensar que você tá louco. Quantas histórias a gente escuta, né? De psiquiatras, neurologistas que começam a rir e falam assim: nossa, você não é autista, você, né? A gente sabe de vários casos. Então, assim, por que que o ideal é você procurar um profissional, né, que o seu terapeuta indica? Porque o seu terapeuta já vai conversar sobre o seu caso, não que ele não vá conversar com outro profissional, tá, gente? Tô falando que o alinhamento, né, de diagnóstico é muito melhor. Então, existe uma qualidade no diagnóstico diferente se você está fazendo tratamento com uma pessoa e busca outra que não tem nada a ver, assim, que o seu terapeuta não conhece, né? E etc. Então, é importante falar também que às vezes o médico ele não vai conseguir, às vezes não, né? É bem difícil o médico conseguir te dar um diagnóstico numa consulta. Então, se prepare financeiramente, se você for fazer particular, para ficar um tempo, né? Investir realmente nesse laudo. Agora, outra vantagem, né? Quando você vai num profissional que o seu terapeuta indica e confia, muitas vezes uma consulta só já é suficiente, porque vai receber o laudo e esse laudo vai estar muito bem embasado, né? E o terapeuta já conversou ao longo do tempo. Antes de indicar você, ele já vai conversar sobre o seu caso, né? E vai falar, e aí o médico já vai ficar atento aos pontos que ele precisa ficar, e o diagnóstico vem bem mais rápido. Foi o que aconteceu comigo, tá? Então, em uma consulta, ele conseguiu confirmar tudo que estava no relatório. O relatório da minha terapeuta, assim, gigante, gente, deve ter, sei lá, umas 20 páginas ou mais, com milhares de testes. Lembrando que ela me acompanha desde 2017, né? Então, assim, ela tem muitos dados para passar pro profissional. Então, isso faz toda a diferença. Não adianta muitas vezes você levar um relatório assim de uma página que o profissional fala assim: ó, meu paciente está no TEA. Tá, mas quais são as comprovações científicas? Quais são os testes que esse profissional aplicou? Então, muitas vezes as pessoas xingam o psiquiatra ou o neurologista. Mas como é que o médico vai fazer, gente? Sem dados, né? Sem os testes que são necessários. É necessário fazer vários testes para descartar outras possibilidades. O autismo em si, ele não tem como ter um teste, um exame de sangue para comprovar. Mas existem os testes, né, que estão aí já aprovados e comprovados e mil vezes, que os parâmetros, né, os resultados comprovam realmente que a pessoa está dentro do espectro. Então, gente, como eu me senti quando eu peguei esse papel? Foi tão interessante, eu fiquei muito mal. Muito mal. Eu não consegui chorar, que eu acho que foi até pior. Mas eu fiquei assim me sentindo o cocô do cavalo do bandido. Eu fiquei me sentindo muito, muito mal. É como se aquele papel atestasse que eu dependo de uma série de coisas para desempenhar as minhas atividades. Tipo assim, a gente, principalmente, eu falo a gente porque eu sei que muitas pessoas aqui sentem o mesmo que eu sinto, né? Vocês compartilham, mandam mensagem, então eu já me sinto assim na liberdade de falar a gente.
Principalmente a gente que foi diagnosticado aí depois da vida adulta, né? Na vida adulta, a gente cria ferramentas de defesa, a gente cria mecanismos de defesa. E um desses mecanismos, por exemplo, que eu criei, né, foi ser forte o tempo todo, porque eu precisava me defender, eu precisava me encaixar, eu precisava ser aceita. Então eu criei tipo um coro assim, sabe? Que ninguém consegue atravessar esse coro que eu criei, tipo uma capa, né? E aí eu me acho autossuficiente, eu não quero ajuda de ninguém. Só, gente, que a gente tem as nossas dificuldades, sim. E a gente precisa sim de auxílio muitas vezes. E é tão mais fácil quando a gente se deixa ser ajudado, sabe? E o que acontece é que a gente cria esses mecanismos de defesa e a gente repudia as pessoas, muitas vezes, o amor, o carinho, a atenção, tá? Não tô generalizando. Eu estou falando assim, muitas vezes, o que acontece comigo. E por esse motivo, é muito difícil a gente ter um atestado, né? Um papel, um selo, que a gente realmente precisa, sim, de auxílio. Então, é como se eu me sentisse, assim, frágil. E ao longo da vida, eu sempre tentei ser forte o tempo todo. E quando esse papel chega, esse laudo chega, é uma comprovação que realmente eu tenho limitações, mas nem por isso eu não vou desempenhar minhas atividades, eu não vou ter a minha vida normal, né? Mas eu preciso de apoio, eu preciso de auxílio. E isso bagunça a vida da gente, assim. Eu fiquei com a cabeça muito, sabe? Muito, sei lá. Então, assim, é algo que a gente está trabalhando na terapia, essa aceitação das minhas dificuldades. Esse ano foi um ano intenso, né? Vou fazer um vídeo sobre isso, de como esse ano foi intenso para mim, quantas mudanças eu consegui fazer, quantas coisas aconteceram que estavam aquém do meu controle. A gente acha que tem controle, nunca tem. E foram coisas assim que realmente fizeram uma reviravolta assim na minha vida, totalmente. E eu vi o quanto eu tô equilibrada assim psicologicamente. Nesse finalzinho que o meu corpo e o meu cérebro assim gritaram. Mas o que que eu fiz na hora que eu percebi que eu ia entrar em crise, né? Eu peguei um caderninho, sempre, né, meu companheiro está aqui, ó. Meu companheiro, né? Eu não considero um diário, gente, mas eu sempre anoto as coisas. E depois, assim, eu trabalho na terapia, trabalho no Theta Healing, que é uma terapia que eu faço também, que eu amo. Já falei para vocês aqui, né? Então, eu anotei, assim, o que que eu tava sentindo, né? Todas as coisas que aconteceram. E muito importante você pegar, fazer um balanço do seu ano mesmo. O que que você planejou para esse ano? O que que você conseguiu cumprir? Por que que você não cumpriu? O que que aconteceu? Como você se sentiu? Isso tudo ajuda, né, a compreender as coisas e muitas vezes evitar uma crise, tá? É uma forma de racionalizar realmente o que você está sentindo. A gente tem muita dificuldade, né, para entender o que a gente está sentindo. E na hora que você coloca no papel, você concentra, você consegue muitas vezes encontrar respostas. E é isso que eu acho que tá me ajudando muito nesses últimos tempos, né? Então, o peso, né, desse laudo, só para fechar esse vídeo, ele vai depender muito das suas crenças, do que você pensa sobre você mesmo, das suas dificuldades, da sua capacidade de aceitar auxílio, né? E não tô falando aqui, gente, para você se tornar vítima, né? Fazer aquele papel de vítima, entrar aí nesse modo vitimismo, não. É você entender que em alguns momentos você não suporta, você não dá conta sozinho e você precisa de ajuda. E muitas vezes você precisa de algumas ferramentas apenas
para desempenhar tudo que você precisa desempenhar, sejam os seus papéis de às vezes filho, filha, marido, esposa, né, funcionário. Então a gente desempenha papéis, personagens que a gente precisa lidar com muitas questões. E a partir do momento que você tem esse auxílio, né, você tem um rótulo, vamos colocar entre aspas também, você tem um rótulo, ou seja, algo que fala assim, olha, eu tenho dificuldade sim, mas eu sou capaz, né? E é isso que hoje eu sinto. Então hoje esse laudo para mim é realmente confortável, falando que eu tenho toda a capacidade do mundo, mas que em alguns momentos eu preciso de ajuda. E é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se não gostou também, deixa seu dislike, né? Comenta aqui embaixo se você já passou pelo diagnóstico, já tem o laudo, como você se sentiu, porque essa troca de experiências faz toda a diferença. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo!